que a gente veste, tudo que a gente tem que fazer valer. É uma camisa pesada e aquele 6-0 não vai ser esquecido. Mas quando a gente for cantando, a gente vai falar, valeu a pena, como o Ricardo falou. Um jogo, meninas, se ajudem, muita intensidade. Onde tiver uma delas, tem que ter duas nossas. Onde tiver duas delas, tem que ter cinco nossas. No mínimo o dobro. A gente tem que ser no mínimo o dobro para sair daqui com a vitória. Muita intensidade, muita disposição, muita disciplina, muito foco. Mais uma etapa aí para a gente chegar no nosso objetivo maior. Chegou a hora, menina. Recomeço, começando o brasileiro. Vocês acabou, passaram, como falou. Hoje é o nosso recomeço. Isso aqui é Flamengo, nós estamos em casa. Dentro da nossa casa que muita gente. Podia estar lá Ponte Preta, Santos, Botafogo, quem tiver lá, que é Flamengo. Flamengo vai chegar aqui, dentro da Gávea, nossa casa, tem que respeitar. Aqui todo mundo é nível de seleção. Uma voltou, estava lá, mas outras poderiam estar lá também, e outras devem estar lá em brevemente. Então vamos jogar. Com alegria, com disposição, com vontade, com raça. Vai ter que jogar. Vamos jogar. A gente joga isso, treina todo dia para hoje. Treina 6 dias na semana por causa de um jogo. Esperamos 3 meses para isso. E agora a gente está começando de novo. Estaca zero. Marco zero. Significa que não tem nada lá para trás. Só daqui para frente. Perfeito? Raça para todos. Bom, o jogo foi difícil, mas a gente conseguiu superar com paciência, com troca de passe. A equipe do Ponte Preta jogou muito fechado, onde dificultou a nossa infiltração de bola. Mas graças a Deus, com a bola parada, a gente conseguiu fazer o gol e conseguiu os 3 pontos. Esse jogo era um jogo que precisava ganhar os 3 pontos. Não foi um jogo bom, apesar da gente já sabe que vem para o Rio, todo time vem jogar com a gente, vem jogar para retranco. O Santos jogou em casa. Não jogou para cima da gente, a gente que partiu para cima deles. E aqui não foi diferente. Eles vieram uma proposta de achar um gol. E foi um jogo que a gente tinha um jogo dominado e por vários erros nossos conseguimos fazer o jogo ficar difícil. E quando a gente teve a oportunidade de fazer, a bola não entrou. Então é um jogo que tem que fazer 3-4 para relaxar. Mas realmente, como dizer, não dá hoje. Hoje ninguém é bobo. Então hoje foi muito importante essa vitória. Primeiro para dar confiança para as meninas. Elas precisavam dessa confiança porque a estreia foi traumática. É uma estreia que uma goleada mata, então a autoconfiança dela estava muito baixa. Então a gente passou a semana inteira trabalhando isso para que elas pudessem chegar aqui confiantes. Mesmo hoje teve erros muito grandes, erros até de fundamento, coisas que elas não erram, devido à ansiedade, nervosismo, preocupação em casa, família, aquela vergonha que a gente tinha passado. Então agora a gente está retomando o nosso eixo. Os placares, ao bom Deus ajuda a gente, os placares são favoráveis ao que aconteceu, já está recuperando o que a gente estava perdendo, então a distância já não está tão grande, a gente volta para a competição e nós vamos classificar e nós vamos brigar isso aí para ganhar esse título aí de novo, fazer esse bicampeonato, que é a meta nossa, a gente está trabalhando desde janeiro para isso. Vamos para o próximo jogo, no Flamengo nada é fácil, mas o título no final é docinho, a gente vai gostar de ver no final.